とても嬉しく思います。どうぞどうぞ。最初に相手に相手に組まれている展開も多かったんですけど、そのあたりはどのように No começo da luta, o seu adversário estava bastante próximo a você, estava fazendo as, como é que você, estava segurando você. Como é que você se sentiu na parte inicial da luta? Ah, me senti tranquilo. Queria ver como que ele era. No comecinho, eu tentei, aliás, ele não consegui botar meu jogo em prática. Ele queria o grappling do grappling, muito bom, né? Ruim, muito talentoso. E não consegui inverter para manter a luta em pé na trocação.相手の選手はとても強い、良い選手で、いました。その中で私の、プレーというのか、私のやり方を、に持っていくことがとても難しかったグラウンドで多かったです。Bom, Felipe, em primeiro lugar, eu tenho certeza que foi a sua primeira luta aqui. E como é que você... A gente fez entrevista antes e você sempre falava que veio para representar a Shootbox. E, novamente, você, querendo ou não, representou a Shootbox da forma que a Shootbox luta aqui, que é uma luta agressiva, uma luta dando show. Como é que para você é isso, vestir essa camisa, representar essa academia com tanto nome, com tanta tradição aqui nesse país que ama esses ídolos que a Shootbox construiu até hoje? 初めての試合というふうに伺っています。試合の前にどのような気持ちということを聞いたときには、私は大変アグレッシブな試合をしていきたいと、シュートボックスを代表してきていますので、そのような試合をしていきたいという気持ちを伝えました。それに対してどのように今評価しますか？Bom, primeiramente eu não sei, sempre entro um pouquinho nervoso, um pouco é nervoso mesmo, e dessa vez eu entrei muito tranquilo, muito de boa, treinei muito, não sei, eu não consegui ficar pilhado igual eu sempre fico, estava com muita calma, tranquilo, e a galera me incentivando, eu tranquilão, e deixei tudo acontecer. Deixei meu adversário fazer o que ele queria, aí depois eu botei o meu em prática. E representar a academia Shootbox no Japão, pra mim é sensacional. Eu nunca imaginei que eu viria pro Japão, nunca imaginei que eu iria sair da minha casa e treinar Shootbox. E as coisas foram acontecendo, minha mãe nunca deixou sair de casa pra ir treinar longe. Fiquei de maior, fui lá, Lima me adotou. E tô aí até hoje, brigando. Nunca imaginei que eu ia vir lutar no RISA. E graças a Deus eu estou aqui, estou representando. E se Deus quiser, eu vou voltar com o cinturão.通常の試合というものは私はナーバスになったりするんですけれども、神経質になったりするんですけれども、今日は落ち着いた気持ちでリングに上がることができました。観客も応援しているということも感じましたし、とてもいい感じで試合ができました。最初は流れに任せるという形で身を置きました。でその後、私の試合に展開していこうというふうに考えました。で今回ショートボックスを代表してこちらに来れたということは大変感謝しています。日本に来れるとは夢にも思っていませんでした。今回来れたことをとても嬉しく思っていました。こんなに私の国から遠くへ来るなんてことは思っていませんでした。母親は特に私を遠くに出すのが嫌がっていたんですけれども、18歳になって成人を迎えてからはと私はだんだんと遠くに行けるようになってきました。Felipe, parabéns pela sua performance hoje. Você acha que com o nocaute que você aplicou no seu adversário, você está abrindo as portas para mais atletas da Shootbox aqui no Japão?
Claro. フィリピさん、あの、今日のパフォーマンスありがとうございました。とても良いパフォーマンスをしてくれました。あなたの慶応で、まあ、多くのシュートボックスを日本にまた多くのファンができると思いますか？Sim, sim. Lógico, vai abrir as portas. É minha obrigação, porque os meus ídolos estão na minha academia, estão no meu dia a dia. Então, se eles virem para cá, eles vão ser uns estouros também. É, o meu nocaute com certeza vai abrir as portas e com certeza quando eles pisarem aqui eles vão fazer melhor. はい、私のシュートボックスがもっと多くの方々に見ていただきたいと思います。私のアカデミアの練習場には大変多くの先輩もいますし、彼らがこちらに来れたら多くの日本のファンが魅了してくれるのではないかと思います。última pergunta、eu queria que se você pudesse explicar、o que aconteceu na、antes da sua luta, porque você acabou não batendo peso e os próprios seus fãs estão perguntando, querendo saber por que, que você não vai sair daqui com essa vitória, sendo que foi anunciado um novo contest e você venceu por nocaute. Muitos fãs que estão acompanhando estão perguntando por que, que isso aconteceu e se você puder explicar, ou o seu treinador puder explicar pra gente, pra até a gente entender qual o procedimento adotado nessa luta. まあ、最後になりますけれども、どのような状態だったのかということを少し説明してもらいたいです。まあ、体重オーバーということで、まあ、KO で勝ったんですけれども、ノーコンテストになってしまったということで、まあ、理解でき多くの人たちがその内容を理解したいと思っております。まあ、その選手でもいいし、トレーナーの方でもいいんですけれども、そのことについて少し触れていただけますでしょうか。Bom, primeiramente queria agradecer a todos pela preocupação. Tive pouco tempo para poder perder o restante aqui no Japão. Cheguei meio dia antes da pesagem. Tive que perder 2 quilos. Acabei perdendo suando dentro do banheiro. E foi muito difícil. E o resto eu posso deixar o Lima falar, que ele é melhor que eu por isso.皆様にご心配かけてしまったことを申し訳なく思っています。で、心配してくださったことも感謝いたします。まあ、私から申し上げるのは、まあ、結果的に、体重を落とすことができなかった。日本に到着してから半日でその体重を落とさなければいけなかったので、まあ、お風呂の中で汗をかいて、まあ、体重を落とそうと思ったんですけれども、まあ、十分できなかったという結果です。で、まあ、セカンドの方にマイクをもう少し詳しく説明していただきます。Na verdade, o Felipe ele tem 11 lutas, ele sempre bateu o peso em todas. Na última luta dele, inclusive, ele bateu abaixo do peso, era 5.700, ele bateu 5.200. Então, o peso nunca foi problema para ele.フィリピは今までその体重を落とすということには今まで全く問題はなかったんですね。今まで11の試合をしていますけれども、その体重をオーバーすることは全くなく、常に、まあ、体重を落とすことには問題なく、また、例えば700グラムでもそのリミットよりもっと低く落とすということは常にしてきた選手です。Só que dessa vez, nós viemos um dia antes da pesagem.Depois de 27 horas de voo, de viagem ao total, e com esse fuso horário que é totalmente assim, uma coisa que nós nunca tínhamos presenciado, nunca tínhamos vivido esse fuso horário. Então foi 27 horas de viagem e com um fuso horário totalmente oposto. Então chegamos no hotel, não tinha sauna. Então ele começou a fazer a perda de peso e por causa do fuso horário, do cansaço da viagem, ele passou mal. E aí, para preservar ele, nós achamos melhor que ele parasse e pudesse.Ficar bem de saúde, que eu acho que assim, a integridade física do atleta sempre em primeiro lugar. Mas com certeza, numa próxima oportunidade, que eu tenho certeza que virá, ele vai bater o peso sem problema nenhum, vai até bater abaixo do peso, como ele sempre fez em 11 lutas, e vai com certeza, até durante a luta, vai estar muito mais disposto, muito mais forte, muito melhor, e vai dar um show muito mais legal pra galera. しかし、今大会は27時間の、まあ、距離、飛行機での旅行がありまして、その時差というものも経験しました。この時差を経験するのは今まで初めてでありまして、でまあ、ホテルに着いてからその、まあ、サウナがなかったので、お風呂の中で体重を落とそうとしましたけれども、まあ、時差の問題もあり、少し具合も
ちょっと悪くなりかけたので、それでは健康の方が大事だということで体重を落とすことを、まあ、重視しませんでした。しかし次回チャンスがありましたらぜひまたこちらに来させていただきまして、体重を落とすことも十分にできると思いますし、でその時にはもっと強い、もっと良い試合を皆様にお見せすることができるのと信じています。Felipe, o que representa para você ter o Diego Lima e o Rudimar como corner durante uma luta sua aqui no Japão? O Diego Lima e o Rudimar, o Diego Lima e o Rudimar, o segundo de ter que ter morado tanto tempo, o Diego Lima e o Rudimar? Para mim representa muito, né? O Lima para mim é como pai. E eu me sinto muito bem quando o Lima está próximo. Isso eu não posso negar, isso eu já disse para ele. E o Rudimar do lado, então a energia dele é muito forte. Inspiração, vejo os outros atletas que ele criou, vejo o futebol que ela é hoje, e é graças a ele. Graças ao Rudimar, graças ao Lima, que cada vez está melhorando nossa bandeira, e não tenho o que falar. Eu sou suspeito de falar porque eu sou muito feliz e muito contente em levar minha bandeira.私はとても幸せで感じています。リマは私にとりまして父、お父さんのような存在であります。フジマールはとてもエネルギッシュでインスピレーションをたくさん私にくれますので、まあ、とても素晴らしい、セコンドたちに囲まれて幸せです。ご質問大丈夫でしょうか？はい、大丈夫です。Bom, primeiramente eu queria agradecer ao Sakakibara. Não tenho muitas palavras para falar, mas ele simplesmente fez um evento alguns anos atrás sensacional e voltou melhor, voltou simplesmente fantástico. Queria mandar um abraço para ele, não tive a oportunidade de passar por ele, apertar a mão dele, dar um abraço e agradecer pela oportunidade de ter lutado aqui. E se eu puder lutar dia 31, eu luto também. まず榊原実行委員長さんに、まあ、感謝をしたいと思います。以前もとても素晴らしいイベントをしていましたけれども、今回もとても素晴らしいイベントを作ってくださいました。まあ、ご一緒できればご挨拶感謝を申し上げたいんですけれども、まあ、間接的にこの場をお借りしまして感謝いたしたいと思います。まあ、31日の試合もあって、もしできればそちらにも参加